Hoje eu tô aqui, pessoal, novamente no GTA RP, tá, velho? Pra gente continuar aí a nossa jornada, né, mano? Jornada, nossa correria, tá, velho? O que é que tá acontecendo aqui? Tô trabalhando como sucateiro, tá, pessoal? Pra quem não sabe, eu vou ali no ferro velho, colho umas sucatas, tá, velho? Consigo tirar umas sucatas de uns carros velhos que tem lá, ó, por exemplo, uma porta, um para-choque, capô, inclusive um motor velho que não funciona, tá? Esse é o meu trabalho por enquanto. E, cara, tô ganhando até bem, tá? Tô ganhando até bem. Eu tô com 3 mil ali na mão, 3 mil 500 mais 4 mil no banco. Juntando isso, cara, vai dar ali 7.500, né? 7.800. Isso com, mano, quatro viagens contadas, ou foi três, tá? E agora eu vou fazer mais uma, vou ganhar ali mais uns 4, 3.500. Aí eu vou, mano, fechar os meus primeiros 10 mil aqui só trabalhando, tá? Mas olha, o que é que acontece? Preciso também ir na concessionária porque tem um carro que eu quero comprar, tá, pessoal? Sim, tem um carro que, cara, lembrei, tá? E eu quero muito comprar esse carro. Eu quero ver esse carro também lá na concessionária antes de tudo, tá, velho? Então, já tô com o carro carregado, já tô com a mochila também cheia de sucata, tá, cara? E depois que eu passar na concessionária e ver o carrinho que eu quero comprar, eu vou lá processar essa sucata pra depois vender e a gente ganhar mais dinheiro. Por quê, pessoal? O trabalho não para, tá, mano? O trabalho não para mesmo, tá? E o que é que aconteceu nessa história aqui, pra quem não sabe? Já comprei um Gol, tá? Um Gol G6. E acabei já trocando ele nessa caminhonete aqui que nos possibilita trabalhar, tá, pessoal? Muito bom, tá? Muito bom. E agora, o que é que eu vou fazer? Eu preciso comprar outro carro pra dar um rolê, né, pessoal? Isso aqui é uma ferramenta de trabalho, tá? Isso aqui que eu tô é uma ferramenta trabalha só para ganhar dinheiro mesmo. Mas eu quero um carro para dar um rolê, eu quero um carro para fazer um projeto, tá, pessoal? E o carro que eu vou usar para fazer um projeto, ele tá aqui na concessionária, a gente tá chegando, vou mostrar para vocês, vou falar para vocês finalmente qual é o carro, tá? Deixei aqui no estacionamento, né, da porta da frente. Aqui está. Cara, estacionei meio errado, mas tá tudo bem, nada não. Vamos entrar ali que eu quero conversar com algum vendedor, tá? Ixi, tá fechado, é? Ixi, mano, tá fechado a concessionária, não acredito. Nossa, tá fechado, cara. Ai, que dó, velho. Mas olha, pessoal, houve atualizações aí, né, de carros. E, mano, vocês estão vendo isso? É um Corvette C6, cara. Isso aqui deve ser milionário, cara. Dá não pra comprar, não. Temos aqui, ó, outro carro também, né, que deve ter chegado. É um Golf MK7. Não sei se estou ficando doido, tá, pessoal? É um Golf MK7. Não sei se eu tô. Ah, não, esse aqui é um MK7, tá? Aquele lá deve ser outro carro, né? Mas, mano, eu vou falar pra vocês. Chega de suspense, né? Eu vou comprar, pessoal. Vou comprar um Corsa, isso mesmo, pessoal. Um Corsa GSI, é isso mesmo? É isso mesmo, pessoal. Esse é o carro que eu quero para fazer um projetão. Imagina um Corsa com essa rodona aqui, ó, que tem nessa caminhonete, que não foi eu que botei, né? Por acaso já veio assim, tá? Imagina a gente botar essa roda que tá nessa caminhonete num Corsa, mano, rebaixar o Corsa, botar um som no Corsa, tá? Botar uns body kitzinho da hora, cara, vai ser da hora demais. Eu quero, mano, eu quero um Corsa agora, velho. Eu quero. Então vamos trabalhar, né, pra gente conseguir dinheiro pra comprar algum Corsa. E olha, enquanto a concessionária não abre, né, enquanto ela não tá abrindo e tal, eu vou trabalhar um pouco, né, mano. E olha só os caras aqui, ó. E aí, irmão? Fala aí. Você vai querer olhar a carro ali na Consa? Cara, quero olhar. Bora lá, que eu fui ali só pra resgatar meu amigo aqui, já vou voltar ali, bora lá. Ah, tá. Isso aqui deve ser o dono da concessionária, velho. Esse aí é o dono, certo? Beleza, tá? É isso, ó. Os caras conseguem abrir porque eles são dono, tá? Mano, assim, né? Não sei se vocês estão pensando que eu vou levar um carro. Só vim olhar. Exatamente foi o que ele perguntou também. Se você tava querendo ver um carro lá, olhar um carro lá, vamos lá. Eu vim, mano. Eu vim olhar, tá? Astro. É um Astra, na verdade, né? Ele não pode colocar o nome do carro igual à vida real, tá? Cara, Chevrolet, mano. Cadê? Desculpa a demora aí, viu, velho? Tá tranquilo, cara. Cheguei agora também. Corsa, tem Corsa aqui? Corsinha, tem ele e a versão hatch, se eu não me quer ver. Eu queria aquele, é GSI, se eu não me engano. É ele, é o GSI mesmo, 42.900. Nossa, peraí, eu não tô conseguindo encontrar. Eu queria ver ele. Ó, você vai assim, ó. Vai em ver todos, vai lá em general. O nome dele tá escrito Morsa, tá no meio da lista. Morsa GSI. Boa. Nossa, é esse mesmo que eu quero. Bonitão, né, velho? Muito Tipo, dá pra bonito. fazer uns projetinhos bacaninhos nele. Tem uma amiga aqui da Conce mesmo, Matheus, que tem um verde, velho. Pensa num carrinho bruto, o bichinho, velho. Antes a minha Lambo tava, quando ela tava original, dando 330 só por hora. Oh,
Tipo assim, de arrancado, esse cacete desse carrinho, velho, dava um pau na Lambo. Não acredito, velho. Tô te falando, velho, hoje em dia só não dá pau mais por conta que eu já deixei ela toda aspiradinha já daquele jeitão, sabe? Tá Tô faltando ligado, mano. fitei e deixa eu ver, coletor. É, agora ele não pega mais não. O bichinho, Caraca. eu não sei se é 305, velho. A mesma coisa do meu Audi A3 ali, full. Nossa. Só pra você ter noção. Então quer dizer que esse Corsinha aqui, ele dá um pau no Lamborghini original. Tunado, Tô caraca. te falando, Agora me velho. apaixonei mais ainda, velho. Só que é o seguinte, eu tô sem grana por enquanto, eu tô trabalhando aqui, eu queria só ver ele mesmo, entendeu? Bacana, velho. Aí eu tô juntando Bom dar uma dinheiro. olhada no sonho, que aí coloca o objetivo ali, pronto, né, velho? É, então, vim olhar ele aqui, mano, e é ele, meu próximo objetivo vai ser ele, e vai ser justamente isso que tu falou, vou montar ele pra dar pau em Lambo original. É, sim, velho. Oi, não é zoando não, velho. Se mais logo, quando você aparecer por aí pra pegar aí, o Matheus já tiver aqui, eu vou falar pra ele, ô Matheus, não bate seu ponto ainda não. Leva esse carinha aqui pra dar uma volta, velho. Aí sim, mano, pô. Quero que isso aconteça mesmo, mano. Qual é o teu nome? Pedro? Beleza, então. Quando eu vim aqui, Pedro, eu vou procurar por tu. Beleza, velho. É isso, mano. Tamo junto, viu? Valeu. É, cara, é aquele Corsinha mesmo, tá? É aquele mesmo que eu quero. Não é o Indy, né? Não é o Indy, mas é uma versão também que lembra o Indy, tá? É brabo também, tá? Vocês viram ali o que o cara falou, né? Eu espero que tenha dado para escutar perfeitamente. Falou que deu um couro na Lamborghini original, tá? Só que o Corsinha tava todo mexido, tá? Mas, mano, bom, tá? E eu quero. Então agora o que é que eu vou fazer? Vou acelerar lá pra outra cidade, né? Eu vou processar, porque só tem lá, né? O local que processa as sucata. E aí, esse é meu trabalho, tá? Viajar aqui de caminhonete, a gente vai pra outra cidade, processa, volta, vende. Vai, coleta de novo aqui, leva pra lá, processa, aí volta de caminhonete e vende, tá? Essa é minha rotina aqui agora no GTA, tá? E, mano, mas eu gosto, tá? Olha só. Só acelerando aqui de boa, tá na rodovia. A gente pode colocar uma música também. E é isso, pessoal. Então, se acontecer alguma coisa aí de interessante no meio do caminho, na estrada, a polícia tentar me parar, eu volto com vocês, tá? Até já. É, pessoal, acabei de chegar aqui, ó, onde a gente faz o processamento das paradinhas. Cara, eu vou começar, hein? A gente coloca aqui, ó, a sucata. Aqui tem um escapamento velho. Deixa eu ver se tem outro. Bateria velha, tá? Placa velha aqui, nossa, tá tudo isso no meu bolso. Caraca, meu bolso é grande então, hein? E vai, nossa, essa viagem vai dar bastante dinheiro mesmo, tá? Aqui, vamos botar aqui uma porta no chão, um motor no chão. Ok, já descarreguei tudo que eu coletei, tá? Vamos colocar aqui uma porta velha. Vamos colocar aqui um motor velho. E tem mais uma coisa, hein? Para-choque velho. Agora a gente liga a máquina, tá? Boa. Agora a gente coloca mais uma coisa aqui. Mais um capô, tem mais um capô, tá? Beleza, liga a máquina de novo. E aí o capô vai nos dar metal e fragmentos de metal, tá? Então, pessoal, vou tirar tudo aqui da máquina. Mano, deu bastante metal de alta qualidade. E, cara, esse metal de alta qualidade vai me dar aí uns 2 mil, tá? Ou 3 mil, tá? Então, pessoal, o porta-malas aqui encheu, tá? Ainda sobrou aqui uns fragmentos de metal. E olha. Deu bom, tá? Conseguimos processar tudo aqui. O carro tá cheio ainda de metal e tudo triturado, tá? Agora, só a gente voltar para a cidade para vender isso, tá? E vamos viajar aqui mais o quê? Mais uns 9 km, tá, pessoal? 9 km é muita coisa, tá? Mas vamos embora, vida que segue, tá? A viagem foi bem tranquila, não apareceu nada, ninguém. Só passou alguns carros me ultrapassando, mas tá tranquilo, tá? É normal. Então, mesmo esquema, vou voltar para a cidade aqui, vou vender essas peças e a gente vai coletar mais, tá? E o trabalho não para. Vamos ver quanto que vai dar essa remessa de metal aqui. Acabei de chegar, tá, pessoal? Agora é só a gente ir vender, tá? Peguei aqui alguns fragmentos de metal, minha mochila já encheu, né? Agora vamos botar a venda ali, tá? Vamos ver quanto que a gente vai ganhar. Olha só, a gente tá com 3.500, né? Fomos pra 4.600. Já ganhei ali, pessoal. Nossa, já ganhei ali 2.000, tá? Já ganhei 2.000, tá? Só nessa remessa, praticamente, velho. Não, 2.000 não. 1.500, tá? 1.500. Pegar aqui 1.300. Peguei aqui bastante sucata, tá? Agora vamos vender a sucata, vamos ver quanto que vai dar. Eu sei que fragmento de metal é. Dá pra. Paga bem, tá? Agora a sucata, se eu não me engano, é só R$ 1, né? Então tem 1.300 aqui de só de sucata, tá, pessoal? Então, ó,
1.224 aqui vendido só de sucata, porque sucata é R$ 1. Pessoal, já estamos com 5.800, tá? Nossa, essa viagem deu muito bom, velho. Eu coletei em off, tá, pessoal? Mas, mano, foi só uma coletada mesmo, tá? Só dei uma coletada mesmo e nada mais, tá? Isso foi outro dia, tá? Foi até outro dia, tá? Beleza. Vamos vender agora que depois só falta 95 metal de alta qualidade. Ainda tem isso, né? A gente não vendeu nem os metal ainda de alta qualidade. Vamos ver quanto que vai dar, tá? Mano, nossa, deu bastante dinheiro, velho. Deu bastante dinheiro, ó. Já estamos com 6.600, cara. Mas, ó, o nosso cocinha que a gente vai comprar, né? 42 mil, mano. Isso foi uma facada no coração também, hein? Isso é um roubo também, mano. Um cocinha 40 mil, velho. Pera aí, né? Tem que ir abaixar esse preço, mano. Abaixar esse valor, velho. Vai ser difícil juntar os 40 mil, hein? Vou te falar. A gente ainda tem que gastar o dinheiro do combustível, né? Tem isso, mano. Ó. Ganhamos mais 1.200 aqui, ó. Já estamos com 7.800. Nossa, mano, de 3.500 a gente vai quase para 10 mil, tá? Só numa viagemzinha dessa. Então, se tiver um carro com porta-mala grande, cara, nossa, a gente consegue aqui 10 mil mesmo. A gente consegue os 10 mil mesmo aqui só numa viagem, tá? É bom, cara. Aí, 8 mil menos 3.500 vai dar 4.500, pessoal. Conseguimos aqui 4.500, tá? Apenas com a viagem aqui, né? De sucateiro, tá, pessoal? Bom, cara, bom, tá? Gostei. Então é isso. Vamos guardar esse dinheiro, né? Vamos passar no banco, vamos guardar esse dinheiro e vamos para a próxima. Mas como a coleta de metal é logo aqui do outro lado, tá, velho? Eu vou coletar de novo aqui, vou encher o carro e aí eu passo no banco, né? Vai ser isso mesmo que eu vou fazer, tá? Vamos começar aqui então a sucatear os carros. E é assim que funciona. Eu chegar aqui perto de alguma carcaça, velha. Sucateio aqui alguma coisa que seja útil, né? Por exemplo, aqui ó, um banco, mano. Eu vou levar esse banco, vai. Ele pesa muito, mas eu vou levar assim mesmo. Levar um banco aqui de carro, né? Ó, guardei. Já foi embora, pessoal. 16 kg pesa um banco, tá? 16 kg. Ô, o que eu gosto é de achar motor, tá? Quando eu acho um motor velho aqui, cara, é sinal que a viagem vai ser boa, tá? Porque o motor, ele tem bastante metal, né? Tem bastante fragmento de metal. Isso aqui também eu gosto, porque é metal de alta qualidade, tá? Bom, e essa é minha vida aqui, né? No GTA RP. A gente põe os objetivos e aqui a gente trabalha, né? Derrama suor aqui para conseguir os objetivos, tá? Então vou encher meu carro aqui, vou encher o meu bolso também. Já já volto com vocês, tá? Meu irmão, Opa! deixa eu falar. Ah, não, mas tu já tá com a chavezinha, né? Já, já, mano. Por quê? É porque eu tô querendo ver. Tá Pô, é querendo? tu, caralho? Pera. Quem, mano? É. Quem sou eu, mano? Te assisto em Nárnia, pô. Ah, que da hora, mano. Sim, continua aí. Não é porque eu tô vendendo um ali. Ah, mano, achava que você tava Tu vendendo esse carro aí, ó. quiser. Eu tô vendendo ele também. Se tu quiser mais pra frente, porque eu acho que tu precisa de idade. Que idade, mais ou menos? Tipo, é 3, idade 3. Vai demorar. Tempo. Ô, já. Em Narnia, eu já joguei contigo no Car Parking. Que da hora, mano. É, qual é teu nome lá? Meu nome lá tá Menino Bom. Ixi, não lembro, velho. Oh, mas Faz é. muito tempo. Faz muito tempo, eu te Ah. assisto desde a época que tu foi antes do teu canal ser hackeado ainda. Nossa, faz um tempo mesmo. Que da hora, mano. Quando da outra vez eu tinha entrado aqui na cidade, mano, eu ficava louco pra me comprar um PC pra me entrar aqui. E aí, conseguiu, ó. Que É, da hora, mano. sei que enfim te encontrei. Eu era da Cons, ficava esperando tu ir lá direto, tu só achava o Vitinho lá, o do cabelinho, Sim. do dreadzinho. Oh, mas, nossa, que da hora. Aí a gente tá aqui agora. É o Eu seguinte. tô fã pra caralho, mano. Ixi, eu não consigo te passar o contato. Eu não consigo te passar o contato. Tu tá sem celular? Não, o cara me deu um iPhone ali. Só que eu tô tentando aqui passar aqui o contato. Tá indo não, mano. Eu vou te mandar o meu, compa. É só tu abrir o celular. Abre ele aí, ó. Aí tu vai em configurações e compartilhar contato. Ah, mudou. Tu não tá Kevin agora? Isso, Kevin. Nas tuas vidas passadas aí eu te assistia quando tu tinha. Antes de tu ter aquele wipe, tu teve o RX7. Nossa, aquele tempo ali era bom, hein? Era. Tu quer trabalhar de minerador, não? Cara, paga bem. Na chevezinha tu vai ganhar 8 mil por viagem. 8 mil, mano. Nossa. Então Tá eu conseguindo quero, chegar. cara. Aqui eu tô ganhando 4.500, 3 mil. Sim, eu tô trabalhando aqui, é por conta de ser mais rápido, eu tô com 8 mil só. Entendi, mano. Te mandei um open. É, se tu quiser, eu
Eu posso te ajudar aqui a colocar umas peças no teu carro e ainda vai lá junto trabalhar no minerador. Botar umas peças no meu carro? É, tipo assim, eu coloco um, te dou uns escapamentos que eu tô aqui na mão, aí eu vou te ajudando jogando as peças aqui pra tu. Então, no caso, tu já tá no minerador já? Não, eu tô de sucateiro ainda. Eu tenho que vender as peças ali ainda. Ah, então vai ser da hora, mano. É, eu comecei agora, vai ser bom aí se tu me ajudar. Mano, da hora, esse cara me assiste. Tô com dois escapamentos velho na mão. Escapa. Mano, que eu tava vendo ali nos teus vídeos, né? Não pegue banco, pneu, essas coisas. Nossa, pior que eu já tô fazendo isso. Pega aí no chão aí, ó. Eu percebi que pneu, borracha e tal, essas coisas não tá pagando bem. Aí Não, eu evitei. e nem banco também. Banco paga muito pouco. Aí eu pego mais escapamento, só coisa de ferro. E nem placa também. Ué, mas placa não é metal? É, mas pesa pouco. Ah, Dá tá. pouca coisa. Eu vou ali no fundo, que eu tenho que pegar as coisas lá do fundo, que esses daqui eu já peguei tudo. Nossa, tá certo, mano. Vou ali rapidinho. Vou jogar mais uns bagulho aqui no chão. Beleza. Que da hora, mano. O cara me assistiu. Opa. Então é isso, mano. O cara é muito gente boa. Ele acompanha o canal. Ele conheceu na hora, tá? Não pega a bateria também, não. A bateria é uma bosta. Beleza. Eu vou ali no fundo ali, só pegar umas peças ali e já volto pra cá também. Mano, mas antes, deixa eu jogar aqui um banco velho. Olha, praticamente já encheu. É isso mesmo. Praticamente já encheu aqui. Vou botar um capô velho aqui. Vou tirar uma coisa lá que seja um pouquinho mais pesado do que o capô, tá? Um motor, por exemplo. Eu consigo ficar com o motor aqui no bolso, tá? Botei um motor, pessoal, no meu bolso. Porém, agora eu não consigo. Ah, não. É só tirar o motor aqui, né? Agora eu tiro o motor. Isso aqui é pra eu conseguir, pessoal, guardar no meu carro, tá? Consegui fazer um esquema aqui pra conseguir, né? Aproveitar bem o espaço que a gente tem, tá? Agora sim eu consigo botar um capô velho. E a gente vai ter ainda a possibilidade de botar mais uma peça, tá, velho? Ó, já encheu praticamente, tá? Deixa eu ir lá no cara. Ele foi pegar mais peças lá. Cadê ele? Cadê ele, mano? Será que ele entrou aqui? Não. Deixa eu ver se eu consigo falar com ele. Aqui em mensagens. O nome dele é João Elias. Ixi, tá atendendo não. Será que eu tenho que contratar um plano de internet, alguma coisa assim, ou crédito, né? Vou mandar uma mensagem aqui, ó, falando. Encheu. Cara, ele só veio nessa direção aqui, né? Tem algum ambiente aqui que eu ainda não conheço? É, pessoal, acho que o cara caiu, hein? Então, mano, infelizmente não vai dar pra esperar ele mais não, hein? Infelizmente eu vou ter que ir nessa. Quando ele voltar aí, né? Qualquer coisa ele liga pra mim. Eu falo pra ele onde é que eu tô, tá? Melhor. Então, pessoal, partiu. Vamos lá processar mais uma vez aí. Ele ligando, ele ligando. Cadê tu? Cara, eu ia pegar o rumo aqui pra ir lá processar, velho. Tudo desapareceu. É, pô, eu tô no. É um lugar que é meio ruim de entrar. Tu quiser me esperar pra nós ir lá no minério depois, que nós vender. Sim. Aí como é que é? Tu vai comigo até lá onde processa as paradas ou tu vai ficar por aí mesmo? Sim, eu vou lá nós processa, que eu também tenho que processar aqui. Boa, boa. Faz o seguinte, eu vou ali no banco depositar os 8 mil que eu tenho na mão e aí eu volto. Tranquilo. João Elias, cara. Esse cara me conhece de algum lugar, tá? Inclusive um salve aí, mano, João Elias, ó. O cara procurou até que achou, mano. Espontaneamente, tá? Aí vamos embora no banco. E quando eu estiver indo fazer a viagem com ele, pessoal, eu volto com vocês. Yeah. I got 1 grand on my dummy up. Who caught a mill in my go yard though? I went against her, so you still got a show. Born with the drip and just learn how to hustle. Look at your bitch through these DL by focus. I get me some hands, she been that shit over.